Você decidiu trocar o seu fogão convencional por um de indução? Saiba que você precisará de panelas para fogão de indução. Elas são feitas com um material específico e precisam ter um formato que faz mais contato com a superfície. Para não errar na escolha das panelas de indução ideais para você, continue nesse vídeo e conheça as 5 melhores panelas para fogão de indução do mercado. Oi, eu sou a Sueli. Antes de continuar, eu peço que você marque sua presença com aquele super like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações sempre que tiver vídeos novos. Quinto lugar, jogo de panelas de indução Brinox Copper 4 peças cobre. As panelas de indução Copper da Brinox são uma excelente opção para quem busca um jogo com apenas 4 peças na cor cobre. Com construção em alumínio e revestimento antiaderente Proflon Premium, garantem que os alimentos não grudem mesmo sem o uso de óleo. Destacam-se também pelos cabos e alças em aço inox, que conferem resistência ao fogo, embora exijam cuidado ao manuseá-los devido ao aquecimento. Com capacidades que variam de 1,8 a 5,2 litros, essas panelas possibilitam preparar refeições para até 6 pessoas, tornando-as uma escolha prática e eficiente para sua cozinha. Quarto lugar, jogo de panelas de indução Tramontina Inox 4 peças. As panelas de indução Tramontina Inox são ideais para pessoas que buscam qualidade e design excelente, sendo indicadas tanto para uso doméstico quanto para chefes de cozinha devido à sua versatilidade no dia a dia. Com fundo triplo, proporcionam maior agilidade no preparo dos pratos, enquanto sua construção em aço inox garante durabilidade e evita a liberação de resíduos tóxicos na comida. Além disso, suas alças e cabos com protetor de chamas garantem segurança e conforto durante o manuseio. Disponíveis em tamanhos de 16, 24 e 20 cm, a panela, duas caçarolas e uma frigideira, respectivamente, atendem bem famílias com até 4 pessoas. Terceiro lugar, jogo de panelas de indução 10 peças multiuso Tramontina e Tria em alumínio. Você precisa de um jogo de panelas de indução com muitas peças? Se a resposta for positiva, com certeza essa opção é perfeita para o seu caso. São 10 peças totalmente livres de PFOA. Sendo assim, sua saúde está segura, uma vez que as substâncias tóxicas não são soltas com o uso. Da mesma forma, trata-se de um jogo de panelas fáceis de limpar, ideais para o seu dia a dia. Com excelentes cabos e pegadores, que não esquentam com o calor do fogo, é possível, inclusive, retirá-los da panela. As panelas de indução multiuso e Tria da Tramontina permitem o preparo de muitos pratos. Conforme a avaliação dos usuários, dá para preparar até mesmo alguns bolos, assim como as comidas salgadas. Em sua composição, o jogo vem com uma panela e uma frigideira de 2,8 e 2,6 litros, respectivamente. Vale lembrar que ela vem com 3 tampas plásticas para cada panela, que se tornam outros recipientes sem alças para serem guardadas na geladeira. Segundo lugar, jogo de panelas de indução Tramontina 5 peças solar. Não é possível fazer uma lista das melhores panelas de indução sem incluir este conjunto de 5 peças, que é um dos favoritos de muitas pessoas, especialmente entre os chefes de cozinha. Feito de aço inox com fundo triplo, esse conjunto se destaca pela sua durabilidade e variedade de panelas de qualidade, proporcionando um cozimento ágil e uniforme. As panelas têm medição em litros, com capacidades que variam de 1,4 a 4,7 litros, e vêm com cabos de aço inox que permitem levá-las ao forno com segurança. Apesar de não possuir revestimento antiaderente e cabos antitérmicos, este conjunto ainda se destaca no mercado, com muitas vendas e excelentes avaliações dos usuários. Primeiro lugar, jogo de panelas de indução 5 peças Monaco Tramontina. O conjunto de panelas Monaco com certeza é a melhor opção do mercado. Apresenta um corpo de alumínio com espessura de 3 mm, garantindo um cozimento rápido e uniforme. Seu revestimento interno e externo de antiaderente Starflon Premium proporciona facilidade na limpeza, durabilidade e segurança para a saúde. As tampas são de vidro temperado com borda de aço inox e saída de vapor, enquanto os cabos, alças e pegadores metálicos possuem proteção de silicone, reduzindo a propagação de calor, aumentando a segurança e melhorando a empunhadura. Além disso, podem ser lavadas na máquina de lavar louças, tornando o dia a dia na cozinha mais prático. As panelas são grossas e mais pesadas que o normal. No cooktop por indução podem levar, devido à grossura, mais tempo para esquentar.
por outro lado, retém calor por muito mais tempo também, ficando quentes por horas. Excelentes panelas vão durar uma eternidade na sua cozinha. Espero que este vídeo sobre as melhores panelas de indução tenha sido útil e esclarecedor para você. Ao escolher panelas específicas para fogão de indução, você garante um cozimento eficiente e seguro, aproveitando ao máximo os benefícios desse tipo de tecnologia. E para te ajudar a economizar ainda mais, todos os links de referência com menor preço você encontra aqui na descrição desse vídeo. Boas compras e até o próximo vídeo!